Neste vídeo iremos ver como aceder ao menu de administração do firmware FreeFunk na versão Unimos. Esta versão é a versão 1.6.36, ligeiramente graficamente diferente da versão 1.7.4, em termos de funcionalidades administrativas disponíveis ao utilizador. Na versão 1.7.4, todo o aspecto gráfico e administrativo do firmware é muito mais aberto e está disponibilizado ao utilizador de forma bastante mais simples, por motivos de ideais defendidos pelo próprio grupo alemão Freefunk. Na versão 1.36, os autores desta modificação decidiram, portanto, alterar ligeiramente determinadas funcionalidades. No sentido de impedir o utilizador ou de o bloquear ou de dificultar o acesso do utilizador do seu próprio equipamento de uma forma simples, fácil e intuitiva. Os endereços que foram omitidos continuam disponíveis no equipamento, simplesmente estão omitidos e, portanto, sem sabermos onde se encontram, não será fácil aceder ao equipamento. Como poderemos ver no vídeo, esta versão tem alguns endereços extra que não fazem parte do firmware FreeFunk habitual. Estes endereços estão colocados por questões de conveniência e de organização do próprio grupo que fez a modificação. Mas, como já disse, toda a restante funcionalidade continua no firmware. Para acedermos a este equipamento, com este firmware, teremos de digitar o IP 10.0.253.253 e, para acedermos ao menu de administração, que não nos é disponibilizado através de nenhum link de forma visual, teremos de acrescentar algumas coisas mais. Neste caso, teremos de acrescentar barra CGI-bin barra secureadmin.html. O nome do utilizador é root e a password é admin. A partir deste momento, acedemos ao menu de administração do firmware 1.36, modificado pela Unimos, onde poderemos visualizar, portanto, todas as funcionalidades administrativas. Tal como anteriormente vimos no vídeo 1.7, irei, portanto, fazer uma pequena demonstração das funcionalidades implementadas no 1.6.36. Administração password, administração de contactos, sistema, administração do sistema OLSR. Administração wireless, administração da rede local e as configurações. Menu para administração segura. Menu de instalação de software. Tal como na versão 1.7.4, temos este método de instalação via web, onde podemos instalar pacotes de software adicionais. Ou remover os pacotes atualmente instalados. Na versão 1.6.36 temos muito mais pacotes instalados por default do que na versão 1.7.4. Temos, portanto, alguns pacotes extra já configurados de forma específica para este movimento wireless.
e temos, portanto, o menu que nos interessa de firmware. É neste menu, e nesta secção, que procedemos, portanto, à atualização ou modificação de firmware. Ao seguir as instruções, poderemos ver que existem duas formas, através do interface web, de fazer a atualização ou modificação de firmware. Em modo fail-safe ou read-only. Basicamente, o que implica a reiniciar o equipamento de forma segura. Clicamos em reiniciar e vamos então reiniciar em modo fail-safe. Este método demora alguns segundos. E após o reinício, voltamos de novo à página inicial do firmware. Novamente, selecionamos a página administrativa. De seguida, selecionamos firmware. E iremos ver um menu, tal como na versão 1.74, um menu extra que nos permite a atualização do firmware para um firmware mais atualizado ou outro firmware qualquer. Na mesma página temos instruções para outros métodos de atualização de firmware. Iremos utilizar, portanto, um método simples através do interface web. Neste caso, a atualização vai ser feita para um firmware DDWRT. O processo é o mesmo para qualquer outro tipo de firmware. Este processo demora algum tempo, teremos de aguardar e convém não interromper absolutamente nada enquanto não se conclui. O processo está quase concluído, aguardamos mais uns segundos. E o equipamento será reiniciado. E verificamos que a atualização foi feita com sucesso para o novo firmware.